Salve, salve, kitesurfistas e windsurfers! Bem-vindos ao nosso LKB News do mês de maio. Temporada dos bons ventos batendo na porta, então vamos ver o que tá rolando e o que vai rolar. O LKB News, vocês já sabem, é o nosso compilado de informação e conteúdo sobre o universo do kitesurf e do wingfoil. Eu sou o Ivan, repórter LKB, e vou trazer essas novidades para vocês. E para essa edição, nós vamos trazer destaques como o Roadshow da Duotone, que já está a caminho do Nordeste, passando por várias cidades do Brasil. Vamos falar do Festival GKC Velas Trairi, que abre a temporada dos bons ventos aí como primeiro evento lá no nosso Nordestão. E vamos falar de Sertões Kitesurf 2024, que já trouxeram pra gente qual vai ser o roteiro dessa edição. Mas, primeiro de tudo, não esquece, estamos aqui no YouTube, então já deixa seu joinha. Se não se inscreveu no canal, se inscreve no canal e deixa aí nos comentários o que, que vocês querem ouvir, o que, que vocês querem que a gente traga pra vocês aqui no nosso LKB News, fechou? Então vamos que vamos, LKB seu pico de kite wing na web. Valeu! Top vídeo na LKB. E neste último mês de maio, o vídeo mais assistido nas nossas plataformas foi Wingfoil Disaster and Freeride Shred with Sam Pilgrim. O rider e youtuber Tom Kurt sempre traz atualizações e conteúdos irados sobre a cena do kitesurf e o wingfoil. Dessa vez, em uma collab de conteúdo com Sam Pilgrim, eles saem para uma troca de experiências entre mountain bike e velejo de wingfoil. O problema foi na hora do velejo de wing. Se liga aí que tá cheio de ação, mas também tem perrengue dos bravos. Então, o link tá na descrição do vídeo se você quiser acompanhar o conteúdo na íntegra. Oh, yeah. In the act on my YouTube channel. That front arm lock. Can you use the back arm for the pump? Equipos e o mercado. Lá no LKB News do mês anterior, a gente trouxe o teaser para vocês. Mas nesse mês agora de maio, a gente traz a grande novidade. A Gong Galaxy lançou o seu line-up de novos kites. É isso mesmo. São 7 novos modelos que a marca traz. E para essa campanha de lançamento, eles trazem fundamentos como liberdade e paixão. Liberdade para o freeride, liberdade para o surf, liberdade para águas rasas, liberdade para ir adiante. As novidades da marca estão alucinantes, tem vários big riders que já estão on nos novos equipes, então vale acompanhar. Quer saber mais? Link aqui na descrição do vídeo. E agora uma grande novidade da nossa parceira LKB, Rosa V. É isso mesmo, Rosa V rumo às Olimpíadas 2024, junto com a Fórmula Kite e o nosso representante brasileiro, Bruno Lobo. É isso mesmo, a empresa fechou parceria com o atleta, está presente contribuindo para o sonho olímpico do Bruno e de todo o Brasil. 100% atletas, 100% esportes. A Rosa V desenvolve cosméticos esportivos de alta performance para os diferentes ambientes e atividades. Parabéns, Rosa V, por mais essa conquista. E galera, visite, acompanhe, @RosaVesports. Vídeo kitesetadas, galera. Pô, já me dá até aquele frio na barriga, porque temporada dos bons ventos batendo na porta. Galera, por favor, hein? Velejo consciente. A gente sabe que os perrengues eventualmente podem acontecer, mas vale sempre a pena a gente fazer aquele velejo responsável para evitar esses maus momentos, né? Mas enquanto eles acontecem, a gente sabe que vocês gostam de dar um bizu. Então se liga aí e vamos para as vídeo kitesetadas. Música.
trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital flip? Oh, eventos e campeonatos. Neste mês de maio, os campeonatos que dominaram a cena do kitesurf do Windfoil foram os mundiais. Então vem com a gente. GWA Surf Freestyle. Esse campeonato foi em Tarifa, na Espanha, e foi alucinante com a modalidade surf freestyle. Os resultados foram dos prediletos. Essa juventude tá voando, galera. No masculino, Chris McDonald subiu mais uma vez no topo do pódio. E no feminino, a prata da casa, Nia Suardias, levou mais um para a coleção. Campeonato Mundial de Fórmula Kite. Tivemos o Campeonato Mundial 2024 da classe olímpica e a ação foi sinistra. A sede foi Hyères, na França, mesmo país que vai receber os Jogos Olímpicos este ano, e as condições proporcionaram muita ação dentro d'água. Os campeões mundiais 2024 da Fórmula Kite foram Maximilian Maeder, do Singapura, e Laurian Nolot, da França. Tiveram três brazucas representando nossa bandeira: Bruno Lobo, que fechou em top 7 geral, Lucas Fonseca, que finalizou em primeiro da Flotilha Prata, e Socorrinho Reis, que fechou na 36ª posição geral do feminino. Para os resultados completos, só chega lá na descrição do vídeo. E tivemos também a primeira etapa do Mundial de Windfoil Racing. A primeira etapa aconteceu na Turquia e começou a definir o ranking de 2024 na modalidade. Nessa primeira etapa, Mats Gill já começa mais um ano dominando o topo do pódio, e no feminino, a multicampeã Nia Suardias, que chegou ganhando tudo esse ano, leva também o primeiro lugar nessa etapa. Qual é a boa? Galera, temporada batendo na porta, vocês já sabem. E a partir de agora, começam a ser várias as boas em relação aos nossos esportes. A primeira boa é que a Duotone Brasil está on com o seu Roadshow 2024, é isso mesmo. A equipe toda está subindo rumo ao Ceará para a temporada que começa em breve, mas estão passando por diversas cidades em todo o Brasil, fazendo os famosos Kite Talks. A LKB teve presente em dois Kite Talks, em São Paulo com a parceira ProShop e no Rio de Janeiro com a nossa parceira BR Kite. Eventos irados, galera. Informação, conteúdo, lifestyle, novidades para a temporada 2024. Então vale ficar ligado. Se liga aí, entra na agenda da Duotone e confere quais são as próximas cidades, se tem uma pertinho de você. E se tiver, chega lá, que vale a pena demais. A outra super boa do nosso universo é que o Sertões Kitesurf lançou o roteiro completo de qual vai ser a quarta edição deste evento para o ano de 2024, exatamente. Então, a partir de agora, já sabemos cidade de largada, cidade de chegada e quais são as cidades sedes que vão receber essa galera do maior rally de kitesurf do mundo. Os Sertões acontece entre os dias 23 e 26 de outubro pela costa cearense e terá sua largada em Fortim, no Vila Kite Jaguaribe Lodge, passará por Aquirás, pelo Trairi, no Vila Kite Zora Beach, por Itarema e chegará em Cruz, na Praia do Preá, na Vila Kite Wind House. Galera, já estamos ansiosos por aqui para ver essa galera acelerando dentro da água lá na Terra dos Bons Ventos. E você, se não fez ainda a inscrição, já está aberta e disponível com condições super interessantes. Aqui na descrição do vídeo tá o link de inscrição, chega lá, garante a sua vaga. Pico da Vez. E pro Pico da Vez nós vamos trazer aqui o destino que vai abrir a temporada dos bons ventos lá na nossa costa cearense. Exatamente. Então vamos falar da Praia do Guajiru, no Ceará. Exatamente. Spot que recebe o Festival GKC Velas Trairi, o primeiro evento do ano na costa do Ceará, que vai receber etapas dos brasileiros de kitesurf e de wingfoil. A Praia do Guajiru é um povoado originalmente formado por famílias de pescadores, mas que ao longo dos anos se desenvolveu muito para receber os amantes dos bons ventos. A estrutura hoteleira, gastronômica e de assistência aos praticantes do esporte está incrível e pronta para receber turistas e velejadores do mundo todo. Vale reforçar
que lá nesse destino nós temos dois grandes parceiros LKB, o GKC Water Sports e o Vila Vagalume, opções ótimas para você que busca estrutura de kite e para se hospedar lá na Praia do Guajiru. E só para reforçar, galera, do 17 ao 23, Festival GKC Velas Trairi, ótima oportunidade para visitar o destino e sentir uma vibe única. Fechou? Vamos estar lá e vamos estar esperando vocês. E é isso aí, galera. Chegando ao fim de mais um LKB News, nosso news do mês de maio. Gostaríamos mais uma vez e sempre de agradecer a todos vocês, leitores, seguidores, galera que acompanha o nosso trabalho aqui. E claro, o nosso muito obrigado aos parceiros LKB 2024, os nossos patrocinadores e os nossos apoiadores que estão com a gente, fazendo com que a cena do kitesurf e do wingfoil cresça, fomente, se desenvolva, vá para frente e que todo mundo possa curtir cada vez mais esses esportes. Fechou? Esperamos que tenham curtido o conteúdo do nosso LKB News. E não esqueça, hein? Se não se inscreveu, se inscreve no canal, deixa o joinha, deixa nos comentários qual é a boa que vocês querem que a gente traga para vocês aqui nos próximos quadros. E tamo junto. Fechado? Até a próxima, LKB, seu pico de kite wing na web. Valeu!